Agora que a cebola e o alho estão douradinhos, qual é o próximo passo? O extrato. Coloca um extrato, gente, de boa qualidade, tá? Aí é a gosto. Vocês é que vão escolher a quantidade de, dependendo da quantidade de macarrão. Essa quantidade de macarrão aqui, ó. Estou fazendo macarrão para dar para comer duas pessoas. Para duas pessoas. Aí você que sabe o tanto de extrato. Se você quiser mais extrato, você põe mais. Se quiser menos, você coloca menos. Sal a gosto, sal a gosto, eu gosto de tempero, vamos pro tempero, pimenta do reino, taca tempero para ficar bom. Você não faz ideia do cheiro que tá isso aqui. Ó. E agora, pimenta verde. Prova o sal. Tá uma delícia. Agora é que vem a mágica. Vamos fazer uma mágica. O creme de leite. Para duas pessoas, esse tanto eu não vou colocar uma caixinha cheia não, pessoal. Olha aqui que delícia. Vou colocar metade de uma caixinha de creme de leite. Nossa! E trembão! Olha para vocês verem. Olha isso. Deixa eu abaixar o fogo. E... cheiro verde, a cereja do bolo, cheiro verde. Esse macarrão vai ficar bom demais. É por isso que todas as receitas minhas eu falo, o trembão, que é o nome do meu canal. Olha só, pessoal, vou mostrar aqui mais de pertinho pra vocês. Tô nem sabendo mostrar. Aí pra vocês, delícia. Muito bom. Olha isso. É uma delícia. Uma delícia. Agora provar novamente o tempero, ó. Assim, ó. Pensa num trem bom. O que, que eu vou fazer agora? Eu coloquei tudo. O macarrão. Logo o macarrão aqui e vamos mexer. Nossa, pessoal, vocês não fazem ideia. Quanto esse trem aqui fica bom. Se você quiser, você pode jogar queijo, mussarela. Pode misturar a mussarela aqui, olha isso. Nossa. Estão com água na boca, né? Faz aí. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado da receita. Porque isso aqui, gente, tá maravilhoso. Olha isso. Tá dando pra vocês ver? Macarrão com creme de leite. Ó, gente, não tenha dó de tempero. O segredo da comida boa é o tempero, tá? Não tenha dó de colocar tempero, tá bom? Muito obrigada.